Jesus. Muito obrigado, Senhor, por este povo presente nesta noite. Muito obrigado, Senhor, por este ginásio onde Tu estás presente para nos abençoar a todos aqui. E abençoando o conjunto Voz da Verdade, esteja conosco, porque nós sentimos a Tua presença, Senhor. Sabemos do Teu amor por todos nós, por este povo maravilhoso, que vieram de longe para estar nesta noite louvando, engrandecendo o Teu nome. Obrigado, Jesus. Aleluia. Graças a Deus por este momento extraordinário de nós estarmos aqui. Nós queremos agradecer a Cuiabá, Santa Rita, Florianópolis, Vitória do Espírito Santo, que estão aqui presente, Sorocaba, esses amados irmãos com essas faixas extraordinárias, com dizeres maravilhosos, que nós já anotamos para amanhã aparecer no nosso jornal. Aleluia! Porto Feliz, Campinas, aleluia! Barra Bonita, está presente aqui a Barra Bonita, que extraordinário! E esse povo maravilhoso, eu gostaria que focassem lá os holofotes, naquela igreja lá, é a adoração, que eles acenassem com as suas faixas. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Aleluia! Glória a Deus! Muito obrigado mesmo. Graças a Deus por este momento extraordinário, que nós aqui sentimos o poder de Deus, a presença de Deus neste recinto, e nos trará uma palavra também nesta noite o pastor presidente do Ministério Voz da Verdade, pastor Fred Moisés. Uma salva de palmas para o pastor Moisés. Aleluia, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Que bom. Que bom agora o que eu vou pedir a vocês mesmo. Uma salva de palmas para Jesus Cristo. Ele está aqui presente para te abençoar. Oh, como nós sentimos esse poder nesta noite. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Palmas para Jesus Cristo. Aleluia. Oh, que alegria extraordinária de nós sentirmos aqui no Ibirapuera nesta noite, com esta beleza dessas faixas todas, Igreja Pentecostal Heróis, pela paz, deve ser, pela fé, aleluia. Graças a Deus, que maravilha. Que maravilha essas faixas. Muito obrigado, meus amados irmãos, minhas igrejas, pastores. Obrigado por vocês estarem aqui. Vocês são especiais. Vocês são maravilhosos. Muito obrigado. Oh, glória a Deus. Pode sentar, meus amados irmãos. Pode sentar. Aleluia. Eu quero convidar para estar comigo nesse palco, esta noite, o grande pianista do conjunto Voz da Verdade, Evaristo! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Aleluia!
Glória a Deus. São mãos abençoadas nessas teclas de piano. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor, e para sempre seja louvado. Aleluia! Glória a Deus! Uma salva de palmas para esses músicos! Davi tinha 4.000 músicos, mas o conjunto Voz da Verdade tem 12 músicos para louvar Jesus Cristo nosso Senhor! Aleluia! Graças a Deus por esse poder extraordinário de Jesus Cristo nesta noite. A presença de Jesus é real. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia.
Jesus, Jesus o Salvador. Vamos louvar a Jesus, vamos louvar o Senhor. Vamos louvar a Jesus, Jesus o Salvador. Vamos louvar a Jesus, vamos louvar o Senhor. Vamos louvar a Jesus, Jesus o Salvador. Vamos louvar a Jesus, vamos louvar o Senhor. Vamos louvar a Jesus, Jesus, aleluia. Que espírito de verdade, sabe, a gente pode sentir o calor do Espírito Santo através de vocês. Nós estamos aqui para mostrar com que roupa nós viemos este ano, nem estamos aqui para mostrar se sabemos tocar ou cantar, como eu sempre digo, mas estamos aqui de novo, mais um ano, para exaltar Jesus Cristo, para louvar o Rei dos Reis, porque Ele é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. Irmãos amados, amigos aqui, vocês não sabem o que o diabo tem ficado com raiva de nós, o que ele tem lutado contra nós, mas é bom que ele lute mesmo, porque nós não gostamos dele não, nós expulsamos ele em nome de Jesus Cristo. Aleluia! Aleluia! Hoje eu estava lendo a Bíblia na minha casa, estava orando para vir para cá, e falei: Senhor Jesus, fale comigo. E li bastante salmos, e falei: vou abrir lá nas passagens de Jesus Cristo. E abri em Lucas capítulo 11. E Jesus falou comigo maravilhosamente. E Jesus falou assim naquela passagem do capítulo 11: olha, você não pode acender uma luz e colocar debaixo da cama, mas tem que pôr em cima para que todos vejam o seu brilho. Nós não vamos ficar escondidinho não, nós vamos ficar brilhando, porque Jesus habita em nós. Aleluia! Sabe, tem pessoas por aí distribuindo folhetos dizendo que o Voz da Verdade é do diabo. É! O pior de tudo, o que eu fico admirado é que tem crente em Jesus Cristo que acredita. Ó a cabecinha deles, ó. Nós expulsamos o diabo em nome de Jesus Cristo. Aleluia! Sabe, tem um salmo na Bíblia que diz: foi meu sol no inverno. É palavra de Deus. E essa pessoa escreveu que nós cantamos: foi meu sol no inferno. Ele é surdo além de tudo. E quero dizer mais, que mesmo que você estiver no inferno, ele é teu sol também lá. E quero dizer mais para vocês, o diabo está com raiva, e ele tem razão, porque nós temos recebido cartas no Brasil inteiro, de pessoas transformadas, lavadas, purificadas por Jesus Cristo, por nosso intermédio. Aleluia! O Brasil inteiro! Irmãos, para quê? Vocês pensam que nós queremos glória para nós? Sabe quanto nós gastamos aqui nesta apresentação? 500 milhões de cruzeiros. E tem pessoa que reclama: não, 50 é muito caro. Paga para mim que eu faço de graça.
Irmãos, eu dou valor para vocês que pagaram 50 com amor. Tem gente de Santa Catarina, Espírito Santo, Rio Grande do Sul, Cuiabá, Belo Horizonte, interior de São Paulo, Catanduva, toda a grande São Paulo. Sabe por que estamos aqui? Porque Jesus é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. E Ele vai ser exaltado aqui nessa noite. Por isso, irmãos, muito me admira certos crentinhos cabecinha, que falam assim: ah, a voz da verdade, será que vocês são do diabo mesmo? Eu falei: o que você acha? O Espírito Santo vos guiará a toda a verdade. Eu não preciso me defender. Ele é meu juiz, Ele é meu defensor. Ele sabe de todas as coisas. Eu só sei de uma coisa, irmãos: Deus tem algo aqui nessa noite de extraordinário. No lançamento passado tivemos curas, pessoas batizadas com o Espírito Santo. E hoje vocês vão ver o fogo do Senhor aqui. Vocês vão sair daqui diferentes. E você vai ver que valeu a pena estar aqui nessa noite. Irmãos, mas esse lançamento não pode ser feito só pelo conjunto. Tem que ser feito com o conjunto e com vocês aí. Porque nós somos um corpo em Jesus Cristo. Eu quero ver vocês realmente louvarem a Jesus de todo o coração. Eu quero ver vocês entregarem mesmo, abrir a mente. Não analisa nada não, abre o coração, deixa Jesus fazer morada nele e vamos louvar Ele que Ele merece. Sou feliz. Sou feliz. Sua paz Ele me deu, sua alegria é minha força, sua força é o meu poder. Quando canto, caem os muros. Quando oro, o fogo desce. Meu sorriso está o fogo. Aleluia! Que a minha alma também aquece. Da fraqueza tiro força para viver melhor. Aleluia! Na fraqueza eu sou forte, pois meu Deus é Jesus. Cântico novo, tocai bem,
e com júbilo. Muita gente sabe pregar isto. Você sabe que é expressar com júbilo? É expressar para fora o que você sente dentro. E é impossível que alguém sinta a presença de Deus e não extravase para fora. É porque nunca sentiu. Mas hoje você pode sentir. Não ligue para o vizinho do lado, se é aquele tradicional, certo? Não ligue para aquele que vai achar ruim. Interessa é uma experiência pessoal sua e Deus. Aleluia! Vamos cantar de novo, Sou Feliz. A minha guitarra não vai funcionar. Meu Deus do céu. Então pega um fio grande e põe aí pra mim. Eu queria uma guitarra sem fio pra poder me locomover, mas eu vou com um fio grande mesmo. Vamos cantar Sou Feliz de novo. Olha lá. Três, quatro. Aleluia. Sou feliz com Jesus no coração. Sua paz Ele me deu. Sua alegria é minha força. Sua força Elizabeth Moisés. Serva do Deus Altíssimo. Elizabeth. Oi. Sabe que cada alma que está aqui tem uma janela. Sim. Talvez, ou tenho certeza, que muitos de vocês têm aberto esta janela e têm enxergado tudo negro. Todos os dias você abre ela, tudo negro. Tristeza, angústia, solidão, ansiedade, medo. A Bíblia diz que Deus
não nos dê o espírito de temor, mas de fortaleza. Amém. Viu, Beth? Há muitas pessoas necessitando de você agora. Você vai falar sobre a palavra de Deus. Qual o recurso que você tem para esses que têm aberto as suas janelas e não têm enxergado nada? Quando eu estive um momento assim, quando eu olhava para a janela e não via solução nenhuma na minha vida. Passo por provações difíceis. Estou aqui por Jesus Cristo. Mas naquela época eu tinha um vazio no meu coração. Hoje mesmo que eu passe tribulação, como o apóstolo Paulo diz, nem a tribulação, a morte, nada me separará do amor de Deus que está em Cristo Jesus. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Muitas vezes nós nos esquecemos que Jesus já venceu todo o mal e que nós podemos nos apoderar de toda a força. A força está na palavra de Deus, mas não é pedacinho da palavra de Deus, como uma certa nova era está pregando. Pega pensamentos positivos, pega algumas partes da Bíblia, porque ela não pega a parte em que diz que não existe reencarnação nenhuma. Que Jesus disse, eu sou a ressurreição e a vida. Eu sou a ressurreição e a vida. Eu estive no Instituto Psiquiátrico e eu me lembro que eu não podia mais falar. Falaram para o meu pai procurar espiritismo. Olha ali. Aí eu pensava, não. Eu estava enjaulada lá dentro, não podia comunicar com esse mundo. Eu não queria mais em nada. Minha mente estava doente, mas dentro do meu espírito eu lembro que eu falava, não, prefiro a morte. Eu não quero precisar de espiritismo. Eu não quero fazer parte do diabo. Eu quero Jesus, prefiro morrer. E meu pai disse a mesma coisa. E numa madrugada ele me ressuscitou e disse, Bete, eu sou a ressurreição e a vida. Jesus não é eu, Jesus é a ressurreição e a vida. Eu não sou o eu sou a Bete, uma porcaria muitas vezes, falha, miserável pecadora, mas grande na presença de Jesus, pelo sangue purificador de Cristo. Glória a Deus. Você que está sem horizonte, você vai ver uma nova vida agora, que eu não posso te dar, só Jesus pode dar. É uma paz e uma alegria. Amém. Janela e não vê o horizonte e nenhum sinal de vida pra você. Você olha pela janela e não vê o azul do céu e o sol não brilha mais no seu olhar. Ooh.
Jesus. Chegando perto da janela da tua alma, e a doce calma que lhe invade o coração, muda tudo, muda a vida pra melhor. Ele muda tudo. Glória a Deus. Ele transforma a prostituta numa mulher digna. Ele transforma o drogado num homem são. Ele transforma o adúltero num bom chefe de família. Glória a Deus. Ele transforma o filho mau que você tem em uma grande pessoa que Deus pode usar. Ele transforma o triste, dando-lhe alegria. Ele tira você da solidão, porque ele é bom e sua benignidade dura para sempre. Nós não pregamos aqui filosofia nem religião, porque tudo isso passa. Mas Jesus Cristo é Deus. Aleluia! Jesus é Deus. Aleluia. Jesus é Deus. Aleluia. Jesus é Deus. Aleluia. E não há diabo no mundo que possa resistir a este nome que nos deu poder. Ele disse: eu vos dou o poder, vai, expulsa os demônios no meu nome, cura os enfermos no meu nome, e estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Se esse ano atrás foi ruim para você, esqueça o que passou, olhando para Jesus, autor e consumador da fé. Receba o Espírito Santo, você aí que até hoje não recebeu. Comece a falar em línguas estranhas. Seja curado o que está enfermo agora em nome de Jesus. Nós falamos de um nome sobre todos os nomes. Daquele que em Apocalipse está escrito na sua coxa: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Por isso, Beth. Carlos, outra coisa para terminar. Nós não temos karma nenhuma. Aleluia. Porque Ele já levou os nossos pecados. Não adianta obras. Por mais bondade que você faça, você está rejeitando Jesus Cristo. Se você disser que existe um karma, um destino na sua vida, porque Ele um dia abriu os braços na cruz e nos comprou de novo para Deus, e nos lavou pelo seu sangue e nos deu vida eterna, saiba que você está assim porque você está procurando um outro caminho. Abre os olhos. Jesus, no horizonte já se ergue a sua. Com 14 anos, eu estava afinando uma cuíca quase igual a essa, numa boate. Dos 14 anos para cá, minha vida teve sido de promiscuidade, na orgia, na moemia, nos bailes, procurando alguma coisa para preencher meu coração. E não encontrei nada no mundo. A minha vida foi uma vida muito promíscua, como eu disse,
E eu me aprofundava cada vez mais na bebida, nas drogas. Mas um dia eu tive um encontro com o Senhor Jesus. Amém. Eu tive um encontro maravilhoso e Ele me tirou desse lodo, esse charco de lodo que é o mundo. E hoje eu estou aqui com vocês para louvar o nome do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Essa cuíca, aleluia. Aleluia. Essa cuíca que um dia ela tocou aí no mundo, sem saber, porque tudo foi criado pelo Senhor, aleluia. O diabo veio para matar, para roubar e para destruir. Mas o Senhor veio para dar vida e vida em abundância, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E essa cuíca hoje está aqui para louvar o nome do Senhor Jesus, Rei dos Reis, aleluia! Senhor da glória. Aleluia. O que ela nunca fez, aleluia, hoje ela vai fazer nessa noite para a glória do Senhor Jesus. E o grupo Voz da Verdade, esse conjunto maravilhoso, deu essa oportunidade para mim. Eu louvo esses irmãos. Logo que eu entrei nesse caminho tão maravilhoso, há quase 7 anos, que o Senhor Jesus me aceitou, eu louvo esse nome, aleluia. Esses irmãos foram muito perseguidos por causa do estilo da música. E eu digo para vocês, chegou o momento que eles já estavam quase normal, como eu estava falando com o Zé Luiz, passou. Só que hoje eles estão de novo com outro ritmo, eu glorifico o nome do Senhor. Um ritmo que o povo de Deus, preste bem atenção, irmãos, há muito tempo foi enganado por Satanás, porque todo ritmo é do Senhor, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Seja rock, seja valsa, seja tango, seja samba, tudo é do Senhor. Aleluia. E nós estamos aqui para louvar o nome do Senhor Jesus. A Ele toda honra, toda glória e todo louvor, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Eu pediria o microfone aqui. Gostaria de oferecer este hino junto com vocês, para o Senhor restaurar a nossa nação, restaurar o nosso Brasil. O Senhor fala, pede-me e eu te darei a nação, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E hoje eu quero oferecer este hino ao Senhor Jesus, Rei dos Reis, Senhor da Glória, aleluia. Aleluia, para a honra e glória do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor.
Aleluia. Thank you.
Jesus é a liberdade real pra viver. Conhecereis a verdade, que a verdade vos libertará. Jesus é esta verdade, que arrebenta os grilhões. Não importa o abismo em que você está, ele enche os seus pulmões e faz você voar, voar, voar a liberdade real. Jesus Cristo, inconfundível amigo, ele é. Ele enche os seus pulmões e faz você voar, voar, voar a liberdade real. Voar, voar pra ser feliz, voar na paz de Jesus Cristo, inconfundível amigo, ele é. Os crentes estão descobrindo
o que é do Senhor é nosso. Toda a terra e sua plenitude é do Senhor. Este couro nesses instrumentos é da terra, do animal que veio da terra. Tudo veio da terra e tudo é do Senhor. O diabo usurpou para si. Mas eu digo, Jesus veio para que nós tenhamos vida, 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 vida em abundância, em abundância. Quem tem Jesus não pode ser eternamente triste, angustiado. Ele disse: eu vim para que tenham vida e a tenham, não com mendigação, não com pobreza, mas com abundância. Aprenda a louvar o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, aquele que era, aquele que é, aquele que há de vir, o Todo, o Todo, o Todo Poderoso. Dá mais as três puxadas, domingo, e vamos louvar a Deus de novo. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia.
agradecer, Senhor. Sabe o que é mais importante, irmãos? Do que a veste, do que a comida, a vida. E Jesus nos deu, porque nele eu respiro, me movo e existo. Este é o Deus de Jacó Domingos. Aleluia. Aleluia. Servir esse Jesus maravilhoso. Não desisto jamais. Aleluia. Eu sou abençoado. Eu quero. Aleluia. Irmãos, nosso lançamento não é um lançamento do LP. É um culto. Aleluia! É um culto. Tem crente que vai assustar quando chegar no céu. Se ele já assusta aqui, imagina lá. Também eu não me incomodo não, hein? Se você gosta ou não gosta. Tem alguém que gosta? O seu nome está lá, ó. Alguém que gosta, vocês vão falar o seu nome, diga o nome dele. Jesus. Mais uma vez. Jesus. Mais forte ainda. Jesus. Se até Jesus foi chamado de endemoniado, que ele expulsava demônios pelo pai dos demônios, Beelzebu, quanto mais nós. Mas sabe, você não deve se incomodar com as outras pessoas. Continue com a experiência, você e Deus. Aqui está minha querida, amada, e bonita, e linda, e maravilhosa. Esposa Liliane. Vou contar uma coisa. Olha a panelinha que há na minha família, irmãos. Ela é minha prima. Sabe, ela gostava muito de mim, mas eu não gostava dela. Eu sabia que ela gostava de mim, eu fazia pose. Mas a minha avó começou a fazer a minha cabeça. Mas ela é bonita. Falei, mas ela é minha prima. Não posso namorar com ela e nem casar, porque a Bíblia é contra primo e prima casar. Mas quando eu abri a Bíblia, irmãos, só primo e prima casando. Falei, agora entrei. Esse hominho de amarelo que vocês viram aqui, esse passarinho aqui, é meu sogro. Sabe de uma coisa? Tem uma fórmula que a Liliane usou para me ganhar. Oração, joelho no chão. 2 anos, irmãos, 2 anos. 2 anos orando assim, irmãos. Senhor, que seja feita a tua vontade, mas que seja o Carlos. Uma vez aconteceu, cuidado, irmãos, com as fórmulas. Já está debaixo da vontade do Senhor mesmo. Não sei se foi em Santo André que aconteceu isso. Um rapaz não arrumava namorada de jeito nenhum. Ele falava, Senhor, mas eu jejuo, eu oro, e nada de pintar uma beleza na minha frente.
Ah, mas ele leu livros, ele conversou com bastante gente, ele leu livros de fé. Ah, como é bom ler livros de fé. E um dia, irmãos, ele pegou tanta fé, porque ele leu o livro e se empolgou. Jesus disse: tudo o que pedirdes, crendo, recebereis. Até se você disser para esse monte, passa para lá, ele vai passar. Dobrou o joelho e orou: Senhor, vou à igreja hoje e pela minha fé vou ver a minha futura esposa e vou entrar na igreja subindo as escadas, e ao contemplar, ao entrar, a primeira pessoa, a primeira mulher que olhar para mim e abrir o maior sorriso, essa será a minha esposa. Isto é fé, irmão. Isto é fé. E foi, irmãos. Foi pulando. Mas foi com tamanha fé ao pote. Ah, e ele falou: quem será que olhará para mim e sorrirá? Porque o Senhor falou comigo. Essa será a minha esposa. Subiu as escadas, coração batendo forte, e entrou. E quando entrou, irmãos, uma menina despenteada, banguela, caolha, abriu o maior sorrisão para ele. Ele olhou assim e disse: sai para trás de mim, Satanás. Alguém pede, depois que Deus dá, reclama. Mas eu dou graças a Deus, que Deus me deu esta amada mulher. Aleluia. Que sabe ser mulher nos meus momentos bons e ruins. Sabe, irmãos, talvez a gente não leia muito a Bíblia, diz: marido, maridos, amai as vossas esposas como Cristo amou a sua igreja. Está acontecendo assim com você? Se não tiver, está ruim. Esposas, reverencie o seu marido como Sara chamava Abrão de Senhor. Tem acontecido isso? Eu vinha vindo aqui para o lançamento do Ibirapuera, e eu vi um casal se batendo na rua, e vindo, né, acho que deviam estar sentindo a presença de Deus, né? Deus quer paz e alegria no lar, irmão. Não deixa o diabo trabalhar lá não, expulsa ele. Só digo uma coisa: há uma luz aqui que ilumina o coração e o caminho a seguir. Quero dizer para você, levante e ande, irmão. Havia trevas sobre a face do abismo, talvez haja trevas na face do abismo da sua alma hoje. Jesus está dizendo assim: eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará em trevas, mas verá a luz da vida. Nós queremos cantar. Liliane, há uma luz aqui. Há 33 anos atrás, quando a sua mãe foi dar a luz a você, ela teve embolia cerebral e ficou paralítica numa cama, com o médico, com os médicos do Hospital São Paulo, dando 6 dias de vida. O que aconteceu, Liliane? Quando não havia mais solução, que ela estava na cama estendida e não podia mais se mover, paralítica, mas há uma solução. E essa solução é essa luz maravilhosa de quem nós vamos cantar aqui nesta noite. Os pastores foram lá e oraram por ela. E falou assim: Creuza, você crê que Jesus Cristo pode te curar? Ela não podia falar, não podia se mover. Ela fez com a cabeça que sim. E naquele mesmo instante,
quando eles começaram a orar e falar em nome de Jesus, levanta e anda, a minha mãe pôs a mão que ela não podia se mover, pôs a mão na cama, sentou na cama e começou a andar. Jesus Cristo me volta em hoje eternamente. Ele não muda. Aleluia. Ele continua curando. Confira essa luz maravilhosa. Jesus Cristo continua curando e pode te curar nesta noite. Jesus, você já venceu. Já foi. Levanta.
que é Jesus. Você já venceu. Levante e ande. Você consegue. Pois vale a pena lutar. Ao lado do vencedor. Faz as pessoas saírem do buraco que estão. Ah, Jesus quer fazer de você uma nova pessoa. Quem está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram e tudo se fez novo. Jesus quer fazer de você um homem à imagem de Deus. Aleluia. Aleluia. A presença do Senhor está aqui, irmão. Não perca um segundo sequer. Você vai sair daqui cheio e cheia do Espírito Santo. Não mais cheia de problemas, mas cheias do Espírito Santo. Aleluia. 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 Santo. Você está sem forma? Você está sem forma? No princípio criou Deus os céus e a terra. Entre águas no meio da expansão. No meio da expansão criou os céus. E disse Deus: ajuntem-se as águas debaixo dos céus e apareça a porção seca. E chamou Deus a porção seca a terra e ao ajuntamento das águas, mares. E disse Deus: produza a terra ervas que deem sementes, árvores frutíferas que deem frutos segundo as suas espécies. E fez Deus os dois grandes luminares, o luminar maior para governar o dia e o luminar menor para governar a noite. E fez as estrelas. Determinou Deus que as águas produzissem almas viventes conforme suas espécies, e a terra, almas viventes conforme as suas espécies. E no sexto dia criou Deus o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Macho e fêmea os criou. Porém o homem pecou, afastando-se de Deus, tornando-se mau, homicida, mentiroso, ladrão, adúltero, feiticeiro e
idólatra e viciado. Mas há quase 2000 anos atrás, a imagem de Deus esteve na terra, resgatando o homem, fazendo assim que nascesse novamente para Deus, tornando verdadeiramente o homem a imagem de Deus.
pedras que pisou, jamais pisarei. Mesmo sendo rei, fez isto por mim. Negou-se a si mesmo, mesmo sendo Deus, mesmo sendo Deus. É. Veio ao mundo.
ele faz você. Se você está disforme, sem forma alguma, hoje é noite de salvação. Mesmo sendo Deus, vocês. Lindo, lindo. É lindo. Deus amou tanto você que se fez homem. Se o abismo é raso ou profundo. Ele tira você de lá. Tibério César,
sendo Pôncio Pilatos governador da Judeia, veio a palavra a João Batista. E ele gritava no deserto: o machado está posto na raiz da árvore. Há 3 meses que eu venho ouvindo Deus falando comigo. Vou dormir? O machado! Levanto! O machado na minha mente! Senhor, o que é que o senhor deseja? Tivemos uma reunião de casais no hotel em Ribeirão Pires e trouxe uma mensagem do pastor da igreja da Assembleia de Deus. Aleluia! E ele, na sua explanação, ele disse o seguinte: da Assembleia de Deus da Catedral da Paz, ele trouxe a mensagem para os casais da nossa igreja, e na sua explanação ele disse que o machado estava posto na raiz da árvore, que não era um canivete enferrujado, que não era um alicate de unha, mas era um machado. Aleluia! Glória a Deus! E eu falei: mas, Senhor, o pastor está falando do machado? Aleluia! E eu disse: por que o machado? E o Senhor falou: o meu povo está pior do que da situação lá do tempo de João Batista. Estão comprando revista pornográfica, estão jogando na loteria esportiva, estão comprando raspadinha. Muitos representantes meus estão indo para Valdez, minha serva do Tuterano, moças perdendo a virgindade. Machado está na raiz da árvore. Irmãos, eu já vi muitos crentes que tinham a beleza de Deus, pulava, cantava, sorria, daqui a pouco foi afastando, foi sentando na metade da igreja, foi afastando para o último banco, daqui a pouco de pé lá na porta e desapareceu. Deus falou que há bastante pessoas aí que o machado está perto da raiz da árvore. Aonde está a posição? Será que ele desceu até o joelho? Está nos pés? Qual a sua situação diante de Deus? Você que está comprando revista pornográfica aí, você perde contato com Deus rapidamente. Vem tristeza, vem angústia. Mas hoje, você pode fazer o machado subir. Jesus falou: Moisés, diga, se eles arrependerem e confessarem os seus pecados a mim nesta noite, o machado vai sair da raiz da árvore. É um machado, é rápido. Com 3 machadadas a raiz sairá. A árvore secará, será lançada no fogo. E você vai gritar: Pai Abraão, venha molhar meus lábios. Eu não aguento mais. Sabe qual a resposta que você vai ouvir? Filho, há uma distância muito grande entre eu e você. Nem eu posso ir aí, e nem você virá onde eu estou. Faça o machado subir agora. Feche os seus olhos e confesse os seus pecados a Deus. Você que está me ouvindo nesta noite, ouça só, faça um silêncio aí. Deus quer falar com você nesta noite, jovem. Ele vai perdoar os teus pecados agora. Irmãos, todos que estão agora numa situação péssima,
espiritualmente. Jesus vai te dar alegria. Faça o Machado subir. Arrependa dos teus pecados. Cai em si. Jesus, torna a dar-me alegria do teu espírito. Lava-me com esopo. Ficarei puro. Aleluia. Não me lance fora da tua presença. Não deixe Jesus lançar fora. Aleluia. Ele não quer, ele não gosta que uma pessoa morre condenada. Deus quer te salvar agora. Senhor Jesus, eles estão, choram os seus pecados diante do Senhor. Confessa agora. Olha, o machado vai subir. Vai subir. Ele não vai se subir para o... Aleluia! Se ele subir além do coração, você está livre. Machado vai ter força mais. Seu coração fica alegre. Você sente alegria. Você começa a sentir paz. Vai até ter... Ô, João, vem cá, João. Dá um abraço, meu irmão. Perdoa. Vai... Ô, José. Eu quero ser seu amigo. Começa a sentir amor. Começa a sentir prazer em viver. Bota a alegria de Deus no coração. Agora não compra mais revista pornográfica. Não joga na loteria esportiva. Aleluia. E ele vence qualquer obstáculo, qualquer tentação, com o machado acima do coração. Com a presença de Jesus Cristo na sua alma. Aleluia. Olha, assim que você começa a sentir a presença de Deus, tudo fica bonito. Você olha para um irmão que você não gostava, você acha ele bonito. Olha para uma moça que você tinha antipatia, acha ela bonita. Olha para o pastor, acha ele extraordinário. O machado está em cima. Já não tem mais força para arrancar a raiz da árvore. Aleluia! E agora? Agora tudo fica lindo. Abre a janela, você vê o horizonte. Tudo fica belo. Então você começa a cantar. Começa a cantar. Eu te amo mais que abelha ama a flor. Eu te amo como é grande o meu amor. Eu te amo mais que um cego deseja ver a luz. É assim que eu te amo. Aí fica bonito. Aí ele lembra da canção do sertão. Ele lembra quando ele sentava-se no topo, olhava para o céu, a lua, as estrelas. Também acha bonito e começa a cantar. Não há, ó gente, ou não, luar como este do sertão. Não há, ó gente, ó não, luar como este do sertão. Aleluia! Glória a Deus! Aqui está minha esposa linda e maravilhosa. Não é minha prima, mas eu amo abaixo de Jesus Cristo e acima de tudo. Sabe, irmãos, quando o José Luiz trouxe essa música para mim gravar, eu realmente precisava das letras que esta música fala. Eu realmente pude sentir o quanto Jesus
é a força do seu povo. Jesus Cristo fez o maior de todos os chamados. Jesus Cristo um dia disse assim: vinde a mim, todos vós que estáis cansados, que estáis oprimidos, que eu vos aliviarei. Quando nós falamos, nós temos que acreditar naquilo que pregamos, nós temos que viver aquilo que Jesus disse para nós. Então, quando ele falou, vinde a mim, pode vir, você pode confiar, porque quem nele confiou, não se enganou. Jesus é a força do seu povo, Jesus é a rosa de Sharon, Jesus é o lírio dos vales, Jesus é a porta aberta, Jesus é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz, Jesus é o Alfa, Jesus é o Ômega, Jesus é o que é, Jesus é o que era, Jesus é o que há de vir, o Todo-Poderoso. Pode crer nisso. E se você está passando por problemas de dificuldades, de angústias, de depressão, de opressão, de tristeza, Jesus Cristo está falando para você nessa noite: eu sou a sua força. Jesus não é qualquer um, não. Jesus não é qualquer coisa. Jesus não é um simples homem, mas Jesus Cristo é o que é, é o que era, é o que há de vir. Jesus é o Todo-Poderoso. Ele é o grande eu sou. Amém. Jesus, Rei da paz, sou Jesus.
meu, por que me desamparaste? Por que te alongas das palavras do meu bramido e não me auxilias? Todos os que me veem zombam de mim, estendem os beiços e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor que o livre. Muitos touros de Bazã me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam, abriram contra mim suas bocas, como um leão que despedaça e que ruge. O ajuntamento de malfeitores me cercou, transpassaram-me as mãos e os pés, poderiam contar todos os meus ossos. Eles vêm e me contemplam, repartem entre si os meus vestidos e lançam sorte sobre a minha túnica. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Senhoras e senhores, hoje será travado aqui o maior de todos os combates. Todos, céus, terra, anjos, homens, esperam por esse combate. Formando a grande arena desta noite, as nações de toda a terra.
capaz de derrotá-lo, o maior de todos os toureiros, Jesus de Nazaré. Thank you.
nações, tribos e línguas confessarão que Jesus Cristo é o Senhor. O homem de Deus, ele foi caluniado,
Graças a Deus, irmãos, por mais um ano aqui neste ginásio, por esta oportunidade que você teve, que nós tivemos, que eu tive, que todos nós tivemos, porque a salvação está agora mais perto de nós do que quando aceitamos a fé. E eu fico às vezes triste de ver que o povo de Deus gosta demais de cantar. Como o crente gosta, é maravilhoso. Mas a hora da palavra de Deus deve haver reverência, porque a palavra de Deus santifica. Graças a Deus. Como você se converteu? Eu posso ter me convertido por um hino, mas quem me santificou e foi me conduzindo neste caminho foi a palavra. A palavra de Deus é vida, e a palavra tem que ser reverenciada. Quando meu esposo estava pregando, eu fiquei um pouco triste, porque não houve a reverência, não na totalidade. Porque quando se fala da palavra, tem que ouvir. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, ouvem a minha voz, disse Jesus. Então nós somos ovelhas, devemos ouvir a voz de Jesus, e ela é que nos faz herdar a vida eterna. Que Jesus disse: sem mim nada podeis fazer. E a palavra de Deus tem muito poder, muito poder. Pelo poder da palavra, ele fez tudo o que nós podemos contemplar. Ele disse: haja luz, e houve luz. Eu acho que deve ouvir, prestar atenção. Você pode sair daqui hoje diferente, transformado pelo poder da palavra de Deus. E o versículo da palavra é muito influente, é muito poderoso. Jesus, quando ele disse a minha palavra, ele disse que a palavra dele santifica. Nós confiamos. E olha, e nós temos confiado e temos assim vivido o que nós estamos pregando. Temos provado dessa palavra, e nós temos crido naquela palavra: tudo posso naquele que me fortalece. Graças a Deus, porque você agora ouviu. Saiba que hoje, esta oportunidade pode ter sido a última oportunidade que você teve, mas Jesus te ama. Jesus te ama verdadeiramente, e nós temos provado disso. Temos passado tribulação, mas até aqui o Senhor nos ajudou. Estamos alegres. Que Deus hoje possa ter tocado no teu coração. Você que é viciado, você que é triste, angustiado, saiba que a paz de Jesus, ela é diferente. E Jesus tem que ser razão da nossa vida. Cristo, razão da minha vida. Amém. Glória a Deus. Aleluia.
quem tem Jesus. Ou a solidão habitam no coração de quem tem Jesus, mas de quem tem Jesus. Nem o ódio ou a dor faz perder o grande amor de quem tem Jesus, mas de quem tem Jesus. Nem a fraqueza ou a incerteza faz cair a fortaleza de quem tem Jesus, mas de quem tem Jesus? Para. No desafio ou na pressão, mais aumenta a convicção de quem tem Jesus. Tristeza ou a solidão habitam no coração de quem tem Jesus, de quem tem Jesus, de quem tem Jesus. Nem o ódio ou a dor faz perder o grande amor de quem tem Jesus, de quem tem Jesus, mas de quem tem Jesus, de quem tem Jesus. Nem a fraqueza ou a incerteza faz cair a fortaleza de quem tem Jesus, mas de quem tem Jesus. Aleluia, Hosana!
de pé. Deu vida à criação, doce paz e muita luz revelou seu coração, demonstrando o perfeito amor. De sua palavra, tudo veio a existir. Oh,
Seu perfeito.